And now, finally, started the categories that matter. The best PC game of 2018, the nominees are Assassin's Creed Odyssey, Cough Dude Black Ops 4, Conan Exiles, Mega Man 11, Monster Hunter World, Pathfinder Kingmaker, and World of Warcraft Battle of Azeroth. Whoa, that's a lot of games. Let's know who wins. e the game of the year for PC is Monster Hunter World. Good one. Não, um yeah, yeah. well, not so good one. I don't know. I've never played it. Eu acho que um jogo que tinha muito potencial para ser bom era o Code, né? Mas é um pouco complicado você cobrar 200 reais num jogo numa versão sem nada e o jogo não funcionar nem o lobby para você jogar com seus amigos, né? Porque acho que a ideia, né? Você colocou lá que tem multiplayer, você tem que dar suporte para esse serviço, né? Tá parecendo jogos da Konami. Né? Você compra o Pro Evolution Soccer, só que você não pode jogar Ranked porque não funciona, tipo, tá de brincadeira. O Monster Hunter hoje eu não joguei, então, sinceramente, eu não sei. Mas o melhor jogo que eu joguei é, em 2018 de PC foi o Mega Man 11. Eu achei que eles fizeram um jogo muito bom, só que ele poderia ser melhor porque a ideia do Mega Man é o jogo ser muito difícil e a loja do jogo, ela, ela acaba com a dificuldade se você ficar morrendo muito e pegando as engrenagens. Assassin's Creed é aquilo que eu falei, né? O jogo é bom, só que não é nada espetacular. Só que como os outros jogos são muito ruins, ele parece ser muito bom. É, eu concordo com o Matheus com relação ao Mega Man 11. Pra mim, o melhor jogo de PC de 2018 foi, com certeza, o Mega Man 11. É, até mesmo pela espera que estava gerada em cima desse jogo. Foi um jogo que atendeu as expectativas, sim. Óbvio, né? Como um, todo jogo tem uma coisinha ou outra a melhorar, talvez um, o ponto da loja tenha sido o ponto falho, né? Acho que desde o Mega Man 9 e 10, né? Porque realmente facilita muito a vida de o, todo mundo. Do... Desde do 7 dá para comprar já. Ah, sim, é, mas é que no 7 o jogo ainda era um pouco mais difícil, né? Sim, inclusive era mais difícil você conseguir as engrenagens. Sim. Só que no Mega Man 11, por exemplo, tem fases igual a do Blockman, que se você quiser, você fica entrando na fase só para pegar a primeira engrenagem e volta. Dá para dá você, por exemplo, pegar, acho que, 5 Energy Tanks em, sei lá. Cinco minutos? Seis minutos? Ridículo isso, velho. Tinha que ser difícil o jogo. Você chega no Dr. Willy com sete Energy Tanks, você pode ser uma, sei lá, uma pessoa que nunca jogou o jogo, que você vai matar o Final Boss, que você não tem como você morrer. É, esse ponto realmente eu acho que foi a única coisa que deixou a desejar, né? Tendo em vista o histórico do Mega Man, né? Que é pra, realmente é pra ser um jogo difícil, né? É. É, com relação a esse primeiro lugar aí do Monster... Hunter World de vocês aí, eu queria dizer que vocês são tudo um bando de idiotas, tá? Vocês okay, não sabem okay. nada de jogos. Ok. É. Puta jogo ruim. Os controles são horríveis. É um jogo bonito, ponto. Ponto positivo é esse. É, o Assassin's Creed parece que ele tá seguindo, né? A linha do Origins. É um jogo bonito, um jogo divertido, mas. Eu acredito que, como sempre, é aquela mesma coisinha, né? Missões de stealth, né? Assassinato, aí você vai, tem que derrotar o, o chefe ali da região e todo mundo sabe como é que funciona daí pra frente. É. <coughs> Conexiles. É, eu comprei o Conexiles quando ele tava em early access ainda, né? Ele não tinha sido lançado. Muitos problemas. No early access. Acredito que, obviamente, é a função de um early access, né? Você disponibilizar o jogo para receber feedback dos jogadores e a empresa por fazer as correções, né? É, mas eu achei que ele foi um sandbox um pouco mal planejado. Alguns elementos dele, como a física, principalmente, né? Eu sei que eu estou exigindo muito, né? De um jogo que tem uma física muito apurada, mas dentro do que já existe no mercado de jogos né de sandbox first person de ação né, RPG mais ou menos assim né eu achei que ele ficou devendo algumas coisas temos amigos que adoram esse jogo mas que realmente parece que a é opinião de todo mundo você não pode estar tá com um filtro de expectativa, muito elevado quando você vai jogar o Conan. Ele é um jogo divertido, ele é um jogo que te dá muitas horas de gameplay. Mas ele não é aquele jogo que você tem que esperar uma perfeição, né? Justamente pela vastidão de coisas, elementos disponíveis para você fazer nele, né? Não tem como você abranger um universo tão grande de, de variáveis fazendo da maneira mais adequada possível, né? Perfeita isso não existe. Mas para mim, a minha maior decepção mesmo de 2018 foi o Hunt Showdown, que eu achei que ia ser um dos melhores jogos de PC, tava esperando esse jogo fazia muito tempo e o jogo foi muito, muito decepcionante. Saiu sem servidor da América Latina. Depois o servidor ficou todo bugado. Os caras não inovaram em nada. O jogo é super repetitivo e tipo, super cansativo. Você é rank 1, você joga com o cara que é rank 100. Você tem a pistola, do cara tem um sniper. Então, tipo, mano... os cara tinha uma ideia absurda, um potencial muito bom. E fizeram um jogo muito meia boca. Muito decepcionado com esse jogo. É... Bom, é, com relação ao World of Warcraft é, eu joguei um pouco do Battle for Azeroth pretendo terminá-la ainda não terminei até o momento que eu joguei é, é, é complicado eu falar de World of Warcraft porque eu vou ficar aqui cinco horas e não vai dar para falar tudo mas eu acredito que a inclusão das novas raças é, Aumenta muito o, o, o horizonte de lore palpável dos jogadores. Né? Eu acho que isso é uma coisa necessária, porque esses novos que foram implementados têm uma importância muito grande no universo da, da história do jogo. E, bom, vou deixar por aí. É... Pathfinder, não joguei, não, não sei opinar a respeito dele. Próximo. Sabe por que o Monster Hunter ganhou? Porque vocês são um bando de porque idiotas. Tava todo mundo. Não, porque tava todo mundo é, combinando <laughs> de comprar para jogar junto. E aí como aqui só tem idiota que não joga, né? Porque <laughs> o Matheus não joga no um PC. O Cursis comprou uma maquininha agora, mas só, só roda Conquer. Aí só roda aqui de Ninguém tinha conhecimento de porra nenhuma de jogo e votaram que convidaram de jogar junto, entendeu? Eu falo, falo as verdades, cara. Foi por isso que foi o mais votado.